Não. Cara, você tá tomando o quê? Limonada? Oi, gente, tudo bem com vocês? Oi, João, você quer aparecer, amor? Fala oi com o pessoal. Fala oi. Fala oi. Fala. Oi. Oi, meus amores. Então, hoje no vídeo, nós vamos no shopping novamente trocar a sandalinha do João, que ficou pequena. Se você não viu o vídeo anterior, corre lá e vê. É claro. Porque eu e o Wagner, nós fomos no shopping comprar calçado para os meninos. E um dos calçados que a gente comprou para o João, infelizmente, ficou um pouco apertado. Então, hoje nós vamos trocar. Aí vocês vão acompanhar a gente. E também, o Toninho ganhou R$200 da vovó Aparecida no aniversário dele, que é um outro vídeo, né, Toninho? É, e eu vou comprar um brinquedo super legal. Isso, aí vamos aproveitar, levar o Toninho lá na loja pra ele escolher um brinquedo super legal. Mas antes, pessoal do vídeo, se você ainda não conhece nosso canal, nós somos o canal Família Joãozinho Toninho Vlog. Deixa o like, se inscreve no nosso canal e ative o sininho pra não receber... E ative o sininho pra receber todas as notificações. Fica com a gente até o final, bora lá? O que você tá pensando em comprar? Sei. Não sabe? Não, na hora que eu chegar lá e ver uma coisa muito emocionante, eu vou. Muito emocionante? Tem que lembrar que o dinheiro tem que dar pra comprar, viu, Toninho? É verdade. É. Se for mais caro, não. E estamos chegando, olha lá. Estamos quase chegando aqui, pessoal, no shopping da cidade que nós moramos. Antes de tudo, nós vamos lanchar, porque... Eu tô cagado de fome. Porque ninguém almoçou. Hoje ninguém almoçou. E dos nachos e muito mais. Existe o Hermanito na praça de alimentação. Hoje a máquina resolveu falar conosco. Ó, gente, agora é 1:30 da tarde, olha. Quem tá com fome? Eu. João, o que você vai comer? Batatinha, vai comer batatinha? Batatinha. O papai e o Toninho foi ali fazer o pedido do lanche, né? E o João ficou aqui com a mamãe pra gente poder esperar. Hoje o shopping está bem cheio. Chegou a batata, galera, ó, a batata. O Toninho comprou um McLanche, Toninho. Toma um pouco desse suco aí pra não te tornar. Vem uma mini batata? Veio. Põe pra cá, senão entorna. Coloca aqui em cima, Tony. Essa é pra mamãe, pro fogão. Aí, tá quente, tá, meu filho? Tem que soprar. Tá quente? Ui! Sopra, gatinho, sopra. Não veio guardanapo, né? Sério? Não veio guardanapo. Meu Big Mac. Não. Pega aí, pega aí. Toma. Devagar, hein, pra não entornar. Cuidado, muito pesado. E a batata, tá gostosa? Tem que soprar. Mostra pra mamãe aí. Se você tem uma boca bem forte. É. Nossa! Uau. Olha, uma agora seu sanduíche tá sorrindo. Vai querer? Eu não quero! Você não come McDonald's? Quero não. Eu queria o outro. Eu vou lá buscar o outro. João, vem pra cá. Segundo round. Já foi um Big Mac, agora é um chicken junior. Então, pessoal, do nada, nós resolvemos montar o quebra-cabeça, né, Antônio? É. Olha, o Antônio ama quebra-cabeça, todo mundo já sabe. Então,
Ah, a mamãe achou outra peça, ó. Eu tô tentando achar onde essa caça. Eu estou amando esse quebra-cabeça. É de todos os filmes que a gente já viu. Vou comer o meu lanche, que agora chegou. O papai foi comprar uma coca. O Toninho vai continuar montando o quebra-cabeça, né, Toninho? Vem aqui me ajudar. Pessoal, finalizamos o quebra-cabeça com sucesso. Mostra aí. Deixa eu mostrar. Olha! E olha que legal. Vem desafios, olha, pra você encontrar no quebra-cabeça, né, Toninho? Conta pra mamãe. A gente tá nesse daqui. Verdade, a gente tá procurando. É Corinthians. Que isso, um ratinho? Nós estamos procurando três ratinhos e só achamos dois. Tá muito difícil. O desafio do rato tá difícil, né? Eu tô no desafio de comer metade do hambúrguer do Antônio ainda. Ah, isso é fácil pro papai. Já comi dois e agora meio. Já finalizamos o nosso lanche. Vamos, papai. Vamos. Nós vamos trocar a sandalinha do João, né? Né? Então tá bom. Uma bem bonita? Então tá bom. Vai, a dança maluca do like. Já deixou o like? Não. Vamos lá ver se achou a sandalinha do João. Finalizamos a troca do calçado com sucesso! Agora, Antônio, é a sua vez. O que nós vamos fazer? O palquetinho! Nossa! Entrar naquela loja não é uma boa ideia. Não! Sem criança, né? É o ideal. Oi! Não é a mamãe, não. A mamãe tá aqui. João. Papai. Não é o papai, não. O João acha o papai que tá aqui, João. Os manequins da loja é o papai e a mamãe. Você gosta da escada rolante? É, né? Mas eu não vou. Olha o papai lá na frente. Vamos correr? Vamos correr pra pegar o papai. Corre, João! Corre, João! Espera, papai! Espera! Toninho! Toninho desapareceu. Onde está o Toninho? Gente! Que vai isso? Tirar dinheiro aí, Toninho? Você tá conversando com o robô? Oi! R$1.000! Tchau, Toninho! Tchau! Não, eu estou pegando meu carro! O que você tá querendo, hein? Uma barraca? Não! Ah, vamos olhar uma barraca? Não! Uma bola! Isso aí é brinquedo pra bebê! É, muito bebê! João, vem! Não tem como competir com o brinquedo! João, vamos lá no Toninho! Ai, gente, eu tô com medo! Meu bebê virou um bebê Hulk! Hã? Hã? Olha, filho dos incríveis! Olha, é verdade! Você escolheu o presente? Escolheu! E, gente! Vídeo, a gente vai tomar um sorvetinho muito delícia. É um sorvetinho delícia. É, vai ser metade de chocolate e metade de baunilha. Ah, agora eu entendi. Eu sou de chocolate. Ó. Ei. Vai vir o seu, amor. Isso vai ser bom pra sua afta, né? Geladinho. Já pagou? Já. Tá top? Cuidado pra na hora que você puxar a colher aí, você não jogar o sorvete no chão. Segura os outros dois aí. Olha lá, ó. Oi! Põe um pouquinho na boca do João aqui.
que a pessoa tá aguada. Congelou? Gostoso, Jejão. Congelou? Então. Cara, você tá tomando o quê? Limonada? Sem açúcar? Tá gostoso, Jejão? Quer mais? Quer? Isso é porque tá gostoso, gente, hein? Eu acho que não é sorvete baunilha, não. É sorvete de limão sem açúcar. Tá gostoso? Tá gostoso. Quer mais? Pai! Tem pra mim. Olha! Olha, tá saindo! É, então cuidado. Vai lambendo dos lados aí. Viado, você que isso? Sem então, problema. O seu é misto. Ai, ai, a gente... Como que a gente julga? Ah, minha filha, galera, agora a gente vai tomar um sorvete, tá? O João tá de boca aberta aqui. Ah! Ai, meu filho. Ai, minha boca. Ai, ai. Gente, eu terminei o sorvete e o papai já tá lá. No meio dele, só na casca. Sabião. O papai tá terminando do Toninho, né? Terminando do Toninho. Hoje eu tô pegando tudo de todo mundo. Hoje eu tô pegando tudo de todo mundo, né, João? E você, já finalizou o seu? Acabou? Acabou! Vem aqui, menino! É, tem que olhar, hein? Vem aqui. Vem aqui, seus dois. Boca suja. Vamos limpar essa boca. Vem aqui, boca suja. Vem. Me dá a mão. Eu vou pegar você, menino. Me dá a mão. Nós conseguimos resolver tudo que estávamos nos pretendendo lá no shopping. Lanchamos, trocamos o sapatinho do João. O Antônio escolheu um brinquedo super legal que, chegando lá em casa, eu vou mostrar pra vocês. O João aproveitou pra dormir, né, João? Como sempre, ele tava meio cansado também. Ele acordou cedo hoje. Já tava pedindo pra vir embora pra casa. É verdade, lá na porta ele já tava assim: bora, bora, bora. O João. Quando a gente sai com ele, assim, vai dando a horinha dele, ele começa a pedir pra vir embora, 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 e arrasta a gente até a porta, ou da lanchonete, ou da casa, e ele quer ir embora. Mas chegando lá em casa, eu vou mostrar pra vocês o brinquedo que o Toninho escolheu, né, Toninho? Olha, pessoal. Você nem vai falar a dica? Não. Então mostra assim, ó.
Uau, é um Nutri-Cozinha. Posso abrir? Pode. Será que consegue partir? Fez uma bandejinha pra cortar. Uma bandeja, vai. Faz o teste. Uau. Tem que ser muito forte, hein, pra poder cortar. Vou cortar o morango. Me dá um pedaço desse morango. Eu quero, eu quero. É mais grande. Ah, o maior. Que delícia. Mas não era pra comer. Não era pra comer? Não. Que fruta é essa? Tomate. É um tomate? Uhum. Amei. Isso é uma maçã. Uma maçã. Então é isso, galerinha. A gente vai poder fazer tudo aqui nos próximos vídeos, né? Então a gente vai acabar esse vídeo e tchau. Não entendi foi nada. Antônio é o melhor, gente. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Se inscreve no nosso canal. Muito obrigada por assistir. Mamãe, isso é pepino? É um pepino. Muito obrigada você que assistiu esse vídeo. Fiquem com Deus. Mapeia. Beijão no coração de todos vocês. E você quer uma pera? Ah, eu quero. Então tá. Não é pera, é um chuchu, não é não? E eu te espero no próximo vídeo. Fui! Fui!